Focus é bom demais, né? Mas o programa de hoje fica por aqui. Quer fazer comentários? Escreva para o e-mail especial@redminas.com.br ou ligue para o telefone 31-3289-9101. Eu espero você no próximo programa com mais um bom show para o seu final de semana. O especial Rede Minas é no sábado, 21h, e no domingo tem reapresentação ao 12h30. A gente se vê. Até lá! You love the past and you rise and soar on to you. Sally's right, there's a round. All you need to do, the only answer to me. The joy of your heart, your hands, the keys, all the troubles Veja amanhã, ao 12h30, especial Rede Minas.